Dima. Este é o ponto mais alto em Whitechapel. Veja o que Starrick fez com essa cidade. Whitechapel está tomado pelo crime. Trabalho infantil, apesar das leis. Uma gangue conhecida como Blighters dominou as ruas. E Templários manipulando o lugar pelas sombras, igual a todos os outros distritos. Precisamos devolver a cidade ao povo que a construiu. Libertaremos Londres do Starrick. Tenha a minha palavra. E os meus Rooks? Senhorita Fry, sua paixão é inspiradora. Venha. Vamos voltar à minha loja para explicar o resto da situação. O que ele quer de você? Uma das minhas pesquisas mais arcanas sobre um dos artefatos dos precursores. A peça do Éden. Me fale sobre esses Blighters. Em busca de um exército, Starrick juntou os piores do submundo. Algumas das gangues da cidade tentaram evitar isso e foram massacradas por seus esforços. Agora só os Clinkers de Whitechapel permanecem como opositores, mas não são páreo para os Blighters. Bem, então vamos polir esses Clinkers, que tal? Eles parecem ser o tipo que estamos procurando. Não está falando sério. Ivy, eles estão para lutar contra os Blighters. Essa é minha chance de intervir. Cuidado, Londres! Aí vem os Rooks! Maldita cidade! Ninguém aqui olha por onde anda! Sim, percebi também. Que desgraça! Desse jeito jamais vou terminar! Só a Providência sabe o rumo que aquelas palavras tomaram agora. Bom, devo tratar de substituí-las. Se quiser ouvir uma história algum dia, poderá sempre me encontrar onde o álcool é quente e os temperamentos esquentados. Tadã! Que homem estranho. Aquele, Sr. Fry, é Charles Dickens. Ele conhece tudo e todos nessa cidade. Se fosse você, eu daria bastante valor para este contato. A gangue do Kilox está perto. Eles não podem me seguir até minha loja. De um jeito. Aqui, talvez vocês possam usar isso. Oh, eu espero que sim. Minha carruagem está próxima. Usem-na para levá-los para longe de mim. Nos vemos na loja de curiosidades. Indo bem, garoto. Precisamos atraí-los para longe do... Parecem problemas. As carruagens deles são frágeis. Keylock vai se arrepender. Vamos!
Eles se foram. Vamos voltar ao Sr. Green. Entendido, capitão. Você é teimoso. Essa teimosia vai me fazer virar mestre quando terminarmos isso. George não faria nada desse tipo. O que sobrou do credo iria perecer sob seu controle. Duas palavras, irmãzinha. Espero que o Sr. Green tenha voltado a salvo. Não me diga que você já gosta do sujeito. O que você sugere que a gente faça se a nossa fonte número um de informação aparecer morta? Starrick não pode ser tão difícil de ser encontrado. Vamos virar a carruagem e procurá-lo. É por isso que você não está no comando. Continue. Quem é um bom cavalo? Você? Com calma. É assim mesmo. Devagar agora. Boa, garota. Continue. Despistaram eles? Fizemos mais do que isso. Quem são essas pessoas? Com o passar dos anos, fui estabelecendo uma rede de contatos pela cidade. Ótimo. Apoio será... Será o quê? Temos que tomar as gangues do Starrick e limitar seu controle. Olhe mais longe. O Starrick tem influência em todas as esferas da sociedade. Precisamos disso. Entendo o que está dizendo, Ivy. Precisamos dos Rooks. Não vai fundar uma gangue chamada os Rooks. Acho que tem uma outra sugestão. Precisam que a polícia faça vista grossa pra vocês. O sargento Aberlane é meu aliado. E dizem que é um mestre dos disfarces. Agora, os pivetes. Pivetes? Pivetes. Crianças são excelentes espiãs. Clara Oday. Astúcia em pessoa essa aí. Por fim, não se esqueçam que Starrick nunca age sozinho. Há líderes de gangue em todos os distritos. Não vai demorar pra cruzarem com ele, sem dúvida. Rexford Kaylock, conhecido por sua capacidade de sumir debaixo do seu nariz. Devemos sumir com ele de verdade? De acordo. Um momento. Ah, um templário que talvez queiram investigar. Tenham cuidado. É perigoso lá fora. Não se preocupe comigo, Greeny. Capangas não me assustam. Qual é o plano, ó grande planejadora? É você que tem as grandes ideias. As gangues, as lutas, até mesmo suas roupas. Talvez você devesse nos liderar. Se insiste.
pensada. Você vai se arrepender! Olha, você pode se mandar a... Abre você! Estou com ele na mira! Ele está ali! Que diabo!
que é esse lugar? Que bom finalmente conhecer vocês. Este é o Beco Babylon. Aqui, nosso trabalho é conhecer as ruas e dar às crianças a oportunidade de controlar seus próprios destinos. Clara, o Sr. Green disse que talvez pudéssemos nos ajudar? Em troca de nossos serviços, queremos um pequeno favor. Ora, por que não? Já parecem ter levado quase todo o meu dinheiro. Por que não um favor também? Há diversas fábricas pela cidade que funcionam basicamente às custas de trabalho infantil. As crianças trabalham por longas horas, recebem pouco e não podem sequer deixar os arredores das fábricas. Seu sofrimento é terrível. Preciso que as salvem. Pequeno favor? Em troca, oferecemos informação, o que você claramente precisa. Ah, espera aí um minuto. Estou atrasada para um compromisso, o que me dizem? Aceitamos. Um prazer negociar com vocês. Someone should alert the authorities, shouldn't they? Looks like there's been a killing. Maybe two. Looks like there's been a killing. Maybe two. He looks suspect, to say the least, instead of playing pranks. Thank you.
Try counting instead of looking. A bushel. Atenção. Obrigado, senhor. The game trying to hide. Who are you playing with? They were delivered just this morning. Está tudo bem. Obrigada. Another step. Why is he out of the house? Hey, you can't do that. What a disappointment. Strange man he is. Vai ficar tudo bem. Você não é tão ruim, senhor. Tudo o que você precisa, bem aqui. Oh.
levanta! Diga-me alguma coisa. Estou quase indo aí! Acha que está a salvo porque está do outro lado? Mas que merda!
stop before no doubt about it. I wonder why no one's taking it. We must be cleared. Help! Someone! Our time is valuable. I found a body. What do I do? Não vejo o senhor Aberlin. Bom, tentamos. Talvez eu saiba umas coisas sobre esse maravilhoso sujeito de que estavam falando. O que é isso? Por Deus, está tentando estragar o meu disfarce! Quê? Sargento Aberlin, ao seu dispor. Presumo que sejam os gêmeos Fry que o Green insinuou. Pensei que você fosse um policial. Eu pensei que você fosse discreto. Henry Green disse que você nos ajudaria a não sermos vistos. Vai funcionar assim. Darei para vocês os nomes de membros de gangues criminosas. E vocês os trarão para mim. Silenciosamente. Tão silenciosamente quanto uma velha. Bem peluda, estranha e com cara de policial. O que quer que façam, tentem operar dentro dos limites da lei, pelo meu bem. Não preciso de corpos na estação. Aproximem-se dos alvos por trás e tentem fazê-los falar. Então tragam-nos até minha carruagem com cuidado. Você me deve. Ah!
chamadas. Preciso de uma razão para tirar sua vida. Cale essa boca. Fale com a lâmina. O que você está pensando que eu fiz? Coletando aluguel de gente que não te deve um xelim? É sábio continuar em silêncio. Me larga! Se manda! Ai! Cale essa boca. Fale com a lâmina. O que você está pensando que eu fiz? Socorro! Ajuda! Onde, garota? People are going to get hurt. Indo bem, garoto. Vamos. Quem é um bom cavalo? Você? Atrás das grades. Obrigado. Talvez você mude essa atitude se eu for até aí. Why did I bother? I want no more reports that you're skulking around that area. My mother won't be home for hours. At length, all of us were sent to bed.
A boy was missing, in search we went. We sought him high, we sought him low. We sought him with faces of grief and woe. We sought him that hour, and we sought him that night. We sought him in fear, and we sought him in fright. When I heard a young farmer who then did cry, we all have to start till we find that boy. Oh, the poor workhouse boy. Oh, the poor workhouse boy. Oh, the poor workhouse boy. Oh, the poor workhouse. You're exhorting Mr. Stevens. It's his word against mine. Oh, no, no. Mr. Stevens has an honest consistent who keeps a clean sword. Estimativas do exército para Torcer pra eu não te achar. Não tem... Eu já estou cheio de você!
Muito bom. Talvez você sossegue. Deve ser um dos clinkers. Bom lugar para começar. Me acerte! Cuidado! Nós temos um intruso! Você não é nada comparado a mim! Ele não sairá da... Ele vai se comportar melhor! Arranque os olhos dele! E essa é a sua última luta! Aproveite! Eu estava querendo me exercitar um pouco! Não tive as palavras! Batam ele, eu leio! First, you cut off the head, and then you wait for all the blood to dry out. Please don't sack me, sir. It's out of me hands. No, please. Forget to wash your hands afterwards. I won't, sir. Let this be a lesson to you. Se mande! Ou farei você se mandar! Hmph.
Deve ser um dos clientes. Bom lugar para começar. Você parece querer a atenção do meu empregador, Sr. Fry. Ah, absolutamente. Mas por hora, a sua serve. Como quiser. Já vai tarde. Coisa ruim. Acho que atirou uma vez em mim. Bem feito. Estou indo.